Desculpa, deixa-me dar o que é que isto quer dizer. Você, para ganhar aquele aparelho que aparelho. One pride looms large in the Lion Kingdom of the Serenity. Anda a ver o meu quarto. Aposto que vais gostar. Estou? Sim. Eu vou lá buscar os miúdos. Os homens são todos iguais. Eu só quero que alguém goste mesmo de mim. Volta para a tua família perfeita. O quê? Tu ouviste?
Volta para a tua família perfeita e não te esqueças de levar a trela. Como se tu tivesses tomates para isso. Alguém te deixou mexer aí? Desculpa, António, não sabia. Não te quero mexer nas minhas coisas. É a minha vida, não te diz respeito. Respeito ao que tu não estás a ter por mim. Já te pedi desculpa. Tu não vês que eu gosto de ti, Sara? Gostas de mim ou não? E tu também gostas de mim. Diz lá a verdade. Gostas de mim ou não? Eu sei que gostas de mim.